E pessoal, tudo bem? Vamos para as nossas correções das atividades de matemática dessa semana passada. Nós trabalhamos várias páginas, mas as atividades que nós pedimos começaram lá na página 10. Então, na página 10, vou até aumentar um pouco aqui, porque precisa. Somente aqui da questão. Ah, na página 10. Para começar, os quatro amigos estão assistindo a partida final de um campeonato de futebol. Observe as informações do painel e escreva por extenso o número que representa a quantidade de público no estádio. Então vamos lá. É aqui o painel da página 11. Quantidade de público no estádio está aqui: 15.719. Então é isso que nós vamos responder, mas por extenso, ou seja, como se lê. Então vamos lá. Então vamos lá, 15.719. Beleza, é isso, simples, 15.719. Qualquer coisa, pause aí, porque eu vou prosseguir aqui. Aí na página seguinte, temos algumas outras questões. Para refletir, o número que representa a quantia arrecadada nessa partida tem o algarismo 6, repetido 3 vezes. Você sabe dizer qual é o valor de cada algarismo 6 neste número? Então vamos lá. Aqui temos 965.626. Esse primeiro 6 aqui é o 6 das unidades, então é 6. Professor, eu fiz isso em extenso, escrito como que se lê. Tudo bem, tá bem. Sendo 6, a resposta está correta. Aí depois o outro 6 aqui das centenas. 600. E por último, temos um 6 das dezenas de milhar, 60.000. Mas é obrigado colocar esse pontinho? Não, aqui é só para separar dos outros zeros, mas não é obrigatório. Beleza? Feito isso, vamos para a página 12. Qualquer coisa, pause aí, porque eu vou prosseguir aqui. Página 12.
Sequência numérica. Número 1. Observe a sequência dos números 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Reticências significa que continua infinitamente. Os números que formam essa sequência são chamados de números naturais. Qual é o primeiro número dessa sequência? É o zero. Pode escrever o zero também. Ou simplesmente zero. Acho que vou fazer isso para não ficar tão confuso. Também está certo, ok? Chegar até o ponto para não ficar confuso. Tá? Vamos prosseguir. Que coisa, pause aí. Veja como Lucas e Rebeca descreveram a sequência dos números naturais. O zero é o primeiro número natural. E cada número a partir do número 1 é o anterior mais 1. E a Rebeca? Cada número é o anterior menos 1. Quem descreveu a sequência dos números naturais de forma correta? O Lucas. Lucas. A número 2. Responda as questões. Letra A. Qual é o maior número natural de 4 dígitos que pode ser formado com os algarismos 1, 0, 4 e 5? O maior número. E o menor? Então vamos lá. O maior. A letra B. Qual é o maior número natural de 5 dígitos que pode ser formado com os algarismos 2, 0, 9, 3 e 7? 97.320. E a letra C. Qual é o menor número natural de 5 dígitos que pode ser formado com os algarismos 2, 3, 1, 9 e 4? O número é 12.349.
a letra D. Rita quer escrever números naturais maiores que 1.000. Quantos números ela pode escrever? Bom, maiores que 1.000 são infinitos. 1.001, 1.002, 999.000, 9.000, 10.000. Então, infinitos. Quantos números ela pode escrever? Infinitos. Beleza? Qualquer coisa, pause aí, porque nós vamos continuar aqui. A número 3. Observe a ilustração e responda as questões. Olha lá, uma pessoa aguardando sua vez e ufa, chegou minha vez. 354. Letra A. Qual era o número da senha de quem foi chamado antes desse homem? Se é 354, ele, o anterior é 353. Qual será o número da senha de quem for chamado logo depois dele? 355. Letra C. Os números da senha em um banco têm no máximo 4 algarismos. Qual é o maior número possível de senha? Então, com 4 e o maior número sempre com 9. Então, quantos? Quatro aí. Nove mil novecentos e noventa e nove. Esse é o maior número possível. Vamos lá. A número 4. Qualquer coisa, pause aí, porque nós vamos continuar aqui. A número 4. Leia as falas de Jairo e Elaine e em seguida complete o quadro. O Jairo, na sequência dos números naturais, o antecessor de um número diferente de zero é o número que vem imediatamente antes dele. E Elaine, e o sucessor de um número natural é o número natural que vem imediatamente depois dele. Beleza? Então vamos lá. O que vem antes é antecessor, o que vem depois é sucessor. Antecessor de 725, 724. Sucessor de 725, 726.
antecessor de 999, 998. Sucessor de 999, 1000. E depois não temos o número aqui do meio. Se o antecessor é 14.998, o número que viria depois, 14.999. E o sucessor foi 15.000. Aí depois, antecessor de 50.000, 49.999. E o sucessor de 50.000? 50.001. Não, é 51.000. Depois temos 56.790. Que vem antes, 56.789. E depois, sucessor, 56.791. Vamos para o número 5, que é a última de hoje. Vamos lá? Leia as falas de Nicole e de Enzo e em seguida responda às questões. O sucessor do nome que eu escrevi é 218. Então, o que vem depois, o que vai depois e o que vai depois. Tá? Aí, o antecessor do número que eu escrevi é 415, ou seja, o antecessor aqui, ele está pensando lá nos avós. O antecessor do número que eu escrevi é 415. Como assim? Os avós aí? Tipo quando a gente fala o pai do pai. O pai da mãe, ou a mãe da mãe, nesse sentido. Então é o que vem antes do anterior, que escrevia 415. Então vamos lá. Que número a Nicole escreveu? Ó, sucessor do sucessor é 218. Então ele vem depois duas vezes. Então ele vem depois do 217, e o 217 vem depois do 216.
que número Enzo pensou? 415, é o antecessor do antecessor. Que número que ele pensou? Ó, 415. Ele veio duas vezes. Então, 417. O que vem antes é 416. E o que vem antes é 415. Então, 417. Beleza, pessoal? A correção de matemática era essa. Muito obrigado e até mais.